Oi, crianças, oi, famílias, bom dia. Para essa aula de laboratório de hoje, eu preparei aqui, tá? A página 184 de ciências, tá? Na última aula de ciências, nós trabalhamos sobre os órgãos dos sentidos, né? Então, nós falamos bastante sobre o paladar, sobre o olfato, tá? Aí trabalhei a audição, visão, tá? O tato. E as crianças, foi uma aula muito gostosa, as crianças falaram sobre os sabores, sobre os pratos prediletos, né? Então eu resolvi preparar essa atividade aqui, esse piquenique, como laboratório para as famílias fazerem com as crianças, tá bom? Família e escola. Sentir o sabor do nosso prato favorito e poder compartilhar esse momento com as pessoas de quem gostamos pode ser uma experiência muito agradável. É o que eu pensei, tá? Foi uma aula muito gostosa. E eu pensei das famílias prepararem os pratos que as crianças gostam, tá? Não precisa mandar nada para o AVA, nenhuma foto. Na próxima aula de ciências, eu vou conversar com as crianças. As crianças vão me contar quais foram as receitas que as mães fizeram, tá bom? Sobre os gostos, sobre o paladar, sobre o olfato, tá? Nós vamos dar continuidade a esse conteúdo. Olha lá, aqui pede para organizar um piquenique na escola, né? Mas, por conta dessa pandemia, eu fiz essa modificação, tá bom? Então, quem conseguir, quem puder, faça esse piquenique com os filhos em casa, tá bom? Tenho certeza que vai ser uma experiência muito agradável. Um beijo.